Deixa eu assim mesmo, vai, enrola, não pode forçar não. Aqui domingo. Eu não sei quem é, bicho. Pai, não deixa enrolar. Vai arrebentar a linha. Deixa eu dar. Aqui tava morto, ela é maluca. Deixa eu dar aqui, Deixa eu pegar, deixa eu pegar, deixa eu tirar. Não, senão vai arrebentar, essa linha é fraca, calma, calma. Essa linha vai ficar espetinha. Ô, esse é maior, ó.